E aí, galera da área da luta, beleza? Aqui quem tá falando é o Xisto e trago hoje aqui para vocês aqui um videozinho do jogo Trajes Fatais. Sim, esse jogo é um jogo de luta brasileiro, tá? É um jogo indie, totalmente independente, né? E, cara, o joguinho, ele traz uma mecânica bem simples, mas até que divertido, assim, sabe? É, para quem jogou Rising Thunder, né, que é aquele jogo de robôs lá e tal, ele tem uma mecânica, digamos assim, mais ou menos no estilo parecido do Rising Thunder. Porém, a diferença é que, tipo assim, pelo menos nesse jogo, os personagens eles têm bastante movimentação, tem bastante golpe, né? Coisa que no Rising Thunder não tinha tanto golpe assim, né? Se for parar pra pensar lá, as coisas eram bem limitadas, era pouquíssimo golpe e isso acabava deixando o jogo, assim, enjoativo, né? Já esse jogo aqui não, ele tem mais ou menos essa mesma pegada assim do Rising Thunder, de querer ser um jogo bem simples e fácil de jogar, de qualquer pessoa, né, conseguir jogar o jogo e tal. E mas assim, é uma mecânica que ao meu ver, né, a forma da jogabilidade do jogo, a mecânica que até o momento assim tá funcionando até que bacana, né, no jogo, porque como eu disse, o jogo ele tem bastante movimentação, os personagens, né, tem bastante golpe, enfim. Então, isso, né, querendo ou não, não deixa tão monótono, vamos assim dizer, o jogo, né? Mas enfim, bom, o Open Beta do Trajes Fatais, ele começou dia 22 de março, tá? Ou seja, ontem. Mas eu só baixei o jogo hoje mesmo para ver como é que era, o que que tinha e tal. E até o momento, nesse Open Beta só tem o modo versus local, tá? Ou seja, ainda não tem modo single player, se você quisesse testar coisa e tal. Não tem o multiplayer online ainda, né? Mas creio eu que sim, vai ter, tá? Multiplayer online e o single player, né? Mas principalmente o multiplayer online, né? Que se caso tiver o multiplayer online, tá, galera? Eu vou anunciar na minha fanpage, se caso, durante esse tempo do Open Beta aí. Que se eu não me engano, acho que esse Open Beta ele vai até dia, acho que até dia 20, acho que até 20, dia 24 de abril, não sei exatamente. Eu vou deixar as informações na descrição, mas se não me engano acho que vai até dia 24, mês de abril, ou dia 23, não lembro direito agora. Mas se caso até lá, tiver, né, o pessoal lançar o multiplayer online do jogo, aí sim, obviamente, né, eu vou poder chamar aí a galera para poder fazer X1 contra os inscritos aí nesse jogo Trajes Fatais, que é um jogo bem fácil, simples, qualquer pessoa joga esse jogo, cara. Sério, não tem como falar: ah, o jogo aí é muito difícil. Não, cara, o jogo não é difícil, é só você manter a calma, enfim, né, fazer a sua estratégia que você consegue jogar numa boa, porque o jogo não tem dificuldade nenhuma de aprendizado, nenhuma mesmo. E eu posso dizer que ele é até bem mais fácil que o Rising Thunder, o jogo que fechou esses dias atrás aí, dia 18, né? Que é um joguinho de robô, que eu fiz vídeo falando sobre ele aqui no canal, enfim, que tinha essa mesma intenção de fazer um jogo simples e tal, para atrair o público, mas infelizmente não acabou dando muito certo, pelo menos ao meu ver, não deu muito certo não, tá? Mas enfim, galera, então. Essa luta aí, tá? Eu joguei contra o meu irmão, né? Porque como eu falei, só por enquanto só tem o um modo versus local, tá? Não tem multiplayer online, nada. Só tem o um modo versus local. E aí no vídeo, o tempo inteiro, aí eu sou, no caso, o player 2, tá? Vai ficar o meu nome aí no vídeo, né? O meu nome, do meu irmão, durante o vídeo, aí pra vocês saberem qual personagem, enfim, né? Qual lado, enfim, personagem e tal, que eu escolhi, tá? Então, galera, é isso aí. Mais informações sobre esse jogo aqui, Trajes Fatais, eu vou deixar na descrição aqui do vídeo. Então é isso aí, valeu, falou e até mais. E fica aí com o restante aí das lutinhas aí no Trajes Fatais. Fui. Ridículo! Olha a peixeira! É campeão flamejante!
Duelo. Chamas! Dança do escorpião flamejante! Aima! Escolha seu convidado. Lucy. Luiz. Vem atacar. Eu vou atacar. Olha, peixe! Segura essa, Rodapô! Olha, peixe! Já acabou? Olha, peixe! Aí, víbora faceira! Ah, é. Que absurdo!
Eduardo! Eita, acaba da fé! Escolha seu convidado. Cristiano. Lúcio. Meu lindo arco. Isso vai doer mais ou menos. Duelo. Graças à purgação! Santa agulha! Dança do escorpião flamejante! Escorpião flamejante, essa agulha! Escorpião flamejante! Chama, escorpião! Chama! Santa agulha! Santa agulha! Chamas! Maldição! Arrasou! Duelo! Chamas! Ridícula! Escorpião flamejante! Escorpião flamejante! Escorpião flamejante! Escorpião flamejante! Escorpião flamejante! Santa agulha! Já acabou? Herege! Herege! Ridículo! Escorpião! Santa agulha! Escorpião flamejante! Não é justo! Franco! Arrasou!